Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aí da série Tips and Tricks. No vídeo de hoje eu vou te ensinar a criar esse pad aí que você deve estar ouvindo, juntamente com essa melodia aí. Esse pad serve, né, como o nome fala, como uma cama. Ele faz uma cama melódica ali e tal, uma cama harmônica para track. Então, se você tem interesse em conhecer como se faz esse pad aí no Silent One, fica comigo nesse vídeo aí. Pegar esse mesmo MIDI aqui, que tá com um acorde aqui no caso da música, de Ré menor, tá com um acorde de Ré menor aqui. Eu vou pegar e vou escolher o Silent aqui. Escolhi o Silent aqui, beleza. Vou dar um Ctrl I, ele vai dar um preset inicial aqui, e aí a gente vai sintetizar aqui. Primeira coisa, eu vou colocar um pouco mais de voz, vou colocar umas quatro vozes aqui. Vou deixar uma onda sal mesmo. E vou colocar um filtro aqui, ó. Low pass. Beleza? Daí o que que a gente vai fazer? A gente vai baixar os cutoff aqui. Dá pra aumentar um pouquinho de ressonância aqui no filtro. E a gente vai controlando aqui, ouvindo agora. Vou dar um loop. Uma coisa bem simples para fazer. Eu vou aumentar um pouco do detune dele para dar uma abertura. Até aqui, beleza. A gente vai aumentar bastante o ataque dele aqui para ele começar sem muito transiente no começo, ele vai aumentando gradualmente, né? Vou aumentar o decay aqui, deixar um pouquinho de sustain também. Feito isso, o que a gente vai fazer? Aqui eu já tenho um equalizador aqui que eu tô cortando um pouquinho dos graves só e mais nada. A gente vai pegar aqui um reverbzinho de leves. Eu gosto de usar o Valhalla aqui, que ele é um reverb bem bacana para mim trabalhar. Aqui, aí a gente vai precisar fazer alguma automação. Daí depende de que parte que a gente vai usar. Por exemplo, aqui vamos supor que a gente vai usar na introdução aqui. Eu faria ele fazendo a abertura no cutoff aqui. Dá pra gente ir trabalhando também, mapear, sei lá, para alguma controladora aqui, pra gente dar uma brincada com os canais aqui e tal, com as automações, aliás. E aí a gente vai deixando a parada mais criativa aqui, né? Dando movimento com as automações. Vou soltar junto com a melodia aqui, só pra gente ter uma base já de como ficou. Aqui a gente vai controlando daí no caso, de acordo com a necessidade, de acordo com o gosto de cada um, como é que vai ficar, né, essa automação de cutoff. Tem gente que gosta de fazer um pouco menor aqui, tá ligado? Por exemplo, aqui assim.
Esse seria o modelo de usar aqui, no caso, na introdução. Percebe que já deu um corpo bem legal aqui para introdução, tá ligado? Coloca mais algumas atmosferas aqui já. Eu começo geralmente a partir de um pad. Dá pra, tipo, também deixar aqui, por exemplo. Dá pra deixar sem esse ataque aqui, ó. E daí controlar só também, só na frequência aqui, tá ligado? Aí a gente regula a gosto aqui, como é que vai ficar também a ressonância aqui e tal. Então, um pouquinho do volume. Outra forma de a gente usar esse pad seria aqui na track, né? Pra fazer meio que um riser, né? Um ambiente e ao mesmo tempo fazer um uplifter aí com ele. Aí a gente vai controlando. Eu fiz uma automação no volume aqui sem querer, em vez de fazer no cutoff. A gente vai controlando aqui a automação aqui para controlar ele. Eu gosto de tirar essa parte aqui do finalzinho, pra ele meio que ter um pouco mais de impacto ali na hora que virar o drop. Aí temos nosso pad aqui. No caso da introdução, a gente poderia fazer mais notas aqui, tá ligado? Acompanhando a melodia, formando, no caso, uma escala. Aí eu gosto de usar ali reto, e só algumas vezes eu gosto de mudar as notas dele aqui. Você pode também usar ele um pouco melódico aqui na parte do verso cheio, tá ligado? Pode usar ele melódico um pouco mais aqui na introdução. Eu gosto de usar no máximo dois acordes aqui na introdução, mas é uma coisa muito particular de cada um. A ideia que eu quis passar aqui foi de como fazer o pad mesmo. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo aí. Se gostou, deixa um comentário aí, fala o que vocês acharam sobre o vídeo. Deixa um like aí, quem não é inscrito ainda, se inscreve no canal aí, ativa as notificações e até o próximo vídeo.